Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. Três pessoas foram presas em flagrante por roubo qualificado. Durante a ação, um adolescente de 17 anos acabou apreendido. Os três foram presos no Santa Etelvina, bairro da Zona Norte. Dionei Melo da Silva, de 19 anos, o Emerson de Aquino Azevedo, de 25, e Tiago Liberato de Souza, de 21, foram presos suspeitos de envolvimento na morte do sargento aposentado da Polícia Militar, Sebastião Figueira da Silva. Eles já haviam sido presos no dia 20 de julho e foram liberados dois dias depois. Bastou uma semana para se envolverem em outro crime. Eles são confessar o crime. O Dionei, inclusive, está utilizando, foi preso, utilizando a mesma roupa do dia do crime. Todos confessaram, mas dizem que quem efetuou o disparo que vitimou o sargento foi o Danielzinho. O quarto suspeito de envolvimento foi preso hoje à tarde em Manacapuru, Daniel Costa Melo. O sargento tinha 46 anos e foi assassinado durante uma tentativa de assalto no comércio onde trabalhava como segurança. A polícia e o Detran fizeram uma operação na madrugada de hoje na zona centro-sul da capital. A ideia era evitar assaltos e identificar motoristas e carros irregulares. A operação foi concentrada na zona centro-sul da capital. Começou ainda na madrugada. Avaliamos as ocorrências, partimos do resultado dessa avaliação a mapear pontos, entramos em comum acordo para também não ter problema ao trânsito, mas escolhemos sim pontos sensíveis da cidade. Vários órgãos foram envolvidos. O Detran chegou a apreender 39 carros com problemas na documentação e 173 motocicletas. Além disso, 279 motoristas foram autuados. O que acontece também muito são jovens que vão para a escola, estou de manhã cedo, e o pai não quer acordar cedo, ou a mãe para levá-lo na escola, entrega o veículo para o filho para a escola. Então, o maior número de apreensões de jovens sem habilitação é pela parte da manhã. A gente sabe que causa um pequeno mal-estar, mas é um mal-estar necessário, a gente pede aí paciência à população, mas se a gente não agir dessa forma na operação, a gente não consegue pegar as situações ilícitas. Barreiras de fiscalização foram montadas e a ação deve se repetir em outras zonas da capital. A Prefeitura de Manaus inaugurou hoje 29 galpões no Distrito Industrial para atender micro e pequenas empresas. A estrutura é formada por 29 galpões. As obras custaram em torno de R$ 4 milhões. O projeto de micro vai beneficiar os microempresários que já prestam serviços para o Distrito Industrial. Metalúrgicas são fábricas de produtos industriais, de carrinhos, de mezaninos, de peças para Honda, para Yamaha, para Masa, para todas essas empresas grandes do distrito. Nós já quarteirizamos mão de obra e serviços para essas empresas. Nós somos mini indústria, nós fabricamos para eles. As obras estavam paradas desde 2008 e foram retomadas ano passado. Agora aqui vão funcionar microindústrias que vão participar de um processo seletivo da Procuradoria-Geral do município e serão avaliados através de um plano de negócio que cada empresa deve apresentar. O projeto já tem 10 anos e a expectativa é que as empresas consigam melhorar a produção em tempos de crise. Vão atender microempresários que produzem para a produção do distrito. Estava cada um numa zona da cidade, tudo disperso. Aqui eles vão ficar concentrados perto das fábricas, o que vai baratear custos, vai agilizar os serviços. Eu sempre digo, tem uma crise aí que atinge todo mundo. Essa crise vai passar, nós vamos atravessar essa tempestade e quando isso acontecer, essas pessoas vão prosperar muito. O terreno foi doado pela Suframa e mais obras ainda devem ser feitas no local para atender 450 empresas. Confira agora os destaques de amanhã do Jornal Amazonas em tempo impresso, direto da redação, com a repórter Mara Magalhães. A Prefeitura de Manaus entregou nesta sexta-feira o penúltimo trecho da Avenida Eduardo Ribeiro. As obras de revitalização que começaram em outubro do ano passado são previstas para serem concluídas em agosto deste ano. E o prefeito Pedro Amorim de Urucurituba reiniciou na tarde de hoje. O chefe do Executivo Municipal enviou uma carta ao presidente da Câmara informando a saída do cargo. O motivo alegado foi problemas pessoais. O vice-prefeito da cidade deve assumir a prefeitura nos próximos dias. Essas e outras notícias você confere na edição impressa do Jornal Amazonas em Tempo deste sábado. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.